Bom dia, Alexandrina. Bom dia. O que você está fazendo aqui fora? Eu vim ver se o Valdinho estava trabalhando mesmo. É que tá, você viu que fundou ali? E aí agora eles estão arrumando. Que a prefeitura diz que os moradores que tem que arrumar. Mas é buraco na rua? Aham, é. O negócio tá subindo, ali, né? Ó. O chão que afundou. Aham. Olê. Tudo bem? E aí vocês têm que arrumar? Então, aliás, os moradores que tem que arrumar. Muita terra aqui, ó, entupiu lá. É. Daí agora o moço vai chamar ele pra ajudar a limpar lá. Porque é da parte da gente aqui. Né? Ah, que é o vizinho do lado aquele? É, que não quer aparecer? Não, é o outro. Ah. É que ele não pode aparecer. Sim, senhora. Então não vou nem colocar o que eu filmei lá. Eu vou borrar a cara dele lá depois. É, depois. Dá pra borrar, dá pra borrar. Bota uma carinha de bichinho assim, esse emoji. Bota uma abelha. Bota um emoji. Abelha não. Abelha. Bota um emoji. Você filma eu entrando abelha, aí? Não, porque ele não quer aparecer, então não pode ser abelha. Pode, é. Não pode. Não pode, amor. Abelha. Você me obedeça igual o Valdomiro obedece a Alexandrina. Deixa eu abraçar a Alexandrina. Você filmou, eu filmei você, eu quero abraçar a Alexandrina também. Bom dia, Baiana. Oi, Chico, bom dia. Vamos trabalhar hoje? Vamos lá. Hoje tem muito tem trabalho. Café, Lê? Hoje tem muita lama. Tem café aí, Lê? A gente faz. Oba! Ela não toma café. Não, o Valdomiro que tomou um pouquinho. Mas... eu quero. Peraí, amor. Cuidado aí. Lama, menina. Tá muita lama. Tá, né? Imagino lá na roça. Não voltei lá na ainda. Roça. Eu não sei, faz um certo tempo que eu ali não vou lá. Ali tá muita água e não tá manteiga. Vindo pra cá, a gente viu desbarrancamento, tem terra caída na estrada. Já tá? Nossa, menina. Eu tô até preocupada. Agora a gente tá indo lá pro Monteiro? Indo lá pra São Francisco? Pra aqui pra sua casa, o caminho aqui pra sua casa tinha desbarrancamento. Ah, já tem? Já tem. Aí eu fico imaginando como é que tá o nosso lado lá. Nossa, mãe do céu. Não. Ai, gente! Ai, meu Deus! Que gente, vem toda rebolando! Ai, que longe linda de tia! Ô, neguinho! Ô, neguinho! Ai, meu Deus! Esse é o Zulu. Eu sei, eu chamo ele de neguinho. É ô, neguinho! Vem falar com a tia! Não a tulipinha já não vem. Amor, pega aqui pra eu mexer com eles. Vai lá. Vai lá, vai lá, vai vem, lá. Vem, tulipa. Ai, tulipa. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Que menina linda de tulipa. Vamos. Você é uma boa menina? Muito boa. É muito pra fazer arte, né? Pra fazer boa. Arte. Muito. Você é muito boazinha. Ela é boazinha. Ela é filha do Valdomiro, é mimada. Vem aqui, meu neguinho. Vem aqui, tia. Vem aqui. Vamos pegar as coisas lá ou não? Aqui tá bom. Nossa, a escada. A escada, ó. Gente. Aqui tá mole. Parece... parece uma mansão agora. Ah, tulipa, não sobe, tulipa. Não é por ele. Ó, ó. Tá vendo? Aqui tá mole, ó. Ah, tem que tomar cuidado, então. É, ele acabou de fazer. Então tá bom, a gente não vai pisar. Deixa eu pegar as coisas. Mas a gente não pode botar nossa mão pra deixar a marca? Pode. Aí fica pra tulipa, sempre aí. Você já manchou a tia aqui. Tulipa. Ai, tulipa. Tô falando. Você viu como ela é? Não, ela é. É o enrosco. Virada, tô falando. Ela pegou a personalidade da Alexandrina e ele pegou do Valdomiro. Não, ele... Ah, não. É sim, não, tipo porque assim, ela apronta e ele é comportado. Ele é comportado. Tá vendo? Não, ele é arisco, ele é assim, assustado. Ele é assustado. Ah, igual ao Valdomiro. Não, ele demora a confiar. Ele demora é igual ao Valdomiro. Gente, o Valdomiro é assustado. Ele é, por isso que ele é comportadinho, mas assim. Não é mesmo. Mais comportado. Libera com ele, dá liberdade pra ele. Ele é. Alexandrina, onde você arrumou esse negócio bonito que você tá na cabeça? Esse aqui é o Adriano Cruzeiro. Que lindo. Esse aí vem direto da Bahia. Direto da Bahia. É. Aí eu coloquei pra combinar com o meu vestido. Ficou lindo. Uhum. E com o brinco. É, com brinco. E com o batom. O que é que tinha mais? Tem mais coisa? É, o tem violão. O violão. Ela tem. Então pega então, as compras aí. Quer que eu leve? Não, eu levo. Eu levo. Não, não dá não, amor. Tem que segurar ele pra subir. Tá sem um negócio pra subir? Não, agora não precisa, não. Ah, com degrau não precisa. Não, porque... Alexandrina. É. Eu acho que você devia colocar mesmo assim. Sabe por quê, ó? Porque fez o... O degrau dá pra subir melhor. Ai, eu quase que eu tropei também nela. Ó, o degrau... É que aqui agora tá mais confortável. Ó, tem lugar molhado aí que a Alexandrina falou. Eu tenho... Não, mas dá pra... Nossa, gente... Escuro, né?
É. Que maravilha tá subir vendo, aqui é, agora. Não vai precisar pôr... Agora só cai quem quer, né? Não, agora não cai. Tulipa! Só quer se enganchar na tulipa, porque a tulipa fica na frente. Puxa, grila, eu quase caí ali. Eu também. Eu também. Agora? Eu também, é. Ela enrosca na tulipa. Não, a tulipa eu vou te falar. Ah, meu Deus, eu sou linda. A tulipa é da pá virada. Ela fica só até aqui. Ela não pode entrar, não. Se eu deixar o chinelo aqui, ela corre. Não, não precisa tirar o chinelo, não. Só limpa bem. Não precisa, não. A Alexandrina não é muito chata. Não. Pra ficar descalço, deixa eu acabar aqui porque eu fui curiar os meninos lá. E eu larguei. Você quer fazer o quê? Fui ver os meninos lá. Você falou o quê? Que curiar. Foi curiar. Foi curiar. Curiar é termo do Nordeste. Foi bem lindo. E o que, que vai ser a receita hoje, Alexandrina? É coração de banana com carne moída. Coração? De banana. Por que, que não é umbigo? É umbigo. O povo chama coração, né? É, então. Por quê? Eu já vi os dois nomes. É? É. A carne tá ali. Eu só conheço assim, por coração. Né? Mas escuta aí, essa receita é antiga ou não? Ah, eu nunca nem tinha comido coração de banana. Então você tá me enrolando outra vez, né? Tá me enrolando. Você já fez alguma vez a receita, Alexandrina? Eu não, vou fazer hoje. Ai, meu Deus. É que a mulher me ensinou a fazer. Abelhas vão virar cobaia agora. Vamos, vamos. Ai, meu Deus do céu, não aguento mais. Vamos virar cobaia. Mas olha, eu já prevendo isso, eu fui olhar na internet como que faz. Ah, tá. Então assim, se você der um passo em falso, eu vou falar, vou dar palpite. Não, pode dar. Vou dar palpite. Pode dar, fica à vontade. Mas amor, cada um pode fazer de um jeito, né? Que é isso? É o telefone, uai. Nossa, que telefone alto seu. Deve ser do Alexandrino, não, do Valdomiro, aliás. Do Valdomiro. Ó, Valdomiro. Ó, o seu telefone. Tudo bem? Tudo bom, senhor? Deixa eu me livrar desse telefone. Por favor, né? Cadê ele? Deve estar ali, ó. Tudo bem? Tudo graças a Deus. Deve estar no... é, lá, essa praga aí. Ô, Valdomiro, você precisa avisar seus fãs pra não ligarem na hora que a gente tá filmando, filho. Ah, e que eles também têm que prever isso, né? Eles têm que saber a hora que a gente tá aqui. Não pode. E aí, Valdomiro? Ó, os três dão um sorrisinho aqui pro Instagram. Ei! O Valdomiro tá trabalhando pra prefeitura. Eu tô trabalhando, sou funcionário da prefeitura, agora tô na frente do trabalho. É? Né? Muito bem, o Valdomiro. Aqui que o nosso prefeito ele só sabe fazer ponte estaiada e aqui não tem pessoas que votam nele, é pobrezinho, então... Ponte estaiada e as ruas estragadas ficam pro povo. Ponte estaiada, rua estragada e buracada. É. Aí... Não, é assim, olha. Que... No centro da cidade... É tudo lindo, maravilhoso. É tudo lindo. Nas periferias. Ponte estaiada... Porque lá só moram os ricos, perto do Colinas, só moram os ricos. Nós, né? Nós. Hoje. E nos bairros pobres, como Taquari só tem pobre, aí, ó, pode fundar tudo. Mas não é assim ser prefeito. Os pobres também votam pra você. Os pobres também é filho de Deus. Boca no trombone. É isso aí, Alexandrina. Uau, seu prefeito. Um ano, você precisa de uma pernáquia. Depois eu vou lá. Olá, seu prefeito, depois manda a continha pro senhor, tá bom? Eu vou lá filmar depois. Você pode mandar, quero ver que ele recebeu. Né? O exercício matinal da Alexandrina. Ajoelha pra lenha. Aproveita e reza, né? Reza pro fogo. Aproveita e reza. Aproveita e reza. Reza pra receita dar certo. Mas vai. Claro que vai. Olha aqui a bengala. Agora é difícil. Ai! Ai, meu Deus. Ai, minha junta. Não é. É que é difícil levantar mesmo. Aqui, ó. Que eu posso. Ah, tá aqui. Aqui, ó. E esse daqui tá bonito. Vamos lá. Vamos ver. Olha. Nossa, esse tá classe A, hein, bicho? Enorme. Grandaço. Olha. Grandaço. É da sua? Não, é de lá do São Paulo. Olha. Olha o tanto de banana que perde, ó. É, mas... Também quando a gente vai nascer, você sabia? A gente deixa uns milhões pra trás. Sério? Só um que ganha ou dois, às vezes três. É a mesma coisa. É? Tem que fazer muitos pra dar alguns dar certo, né? E aí, como que você viu na internet? Você acha que vai tirando isso aqui ou
Vai tirando esse de fora, é. Esse de fora não vai. Ah, porque tá. Ele é muito fibroso, tá? Isso. Vai até chegar no outro. Mas, Alexandrina, calma. Não, porque... então vamos ver como que... Deixa aí, é. Deixa... Não, vamos descarregar a cesta primeiro lá da felicidade. A cesta da felicidade. É, vai tirando aí. Esse alface é seu? É. Deu aqui? Não, esse daí é o que eu ganhei. Tá, isso aqui, vamos ver o que, que tem aí nessas sacolas aí. Ah, isso é a caixa de ovo pra vocês botar o ovo das galinhas. Ah, tá. O Valdomiro me pediu. Se você quiser levar ovo, tem. Oba. Você tá comendo esses ovos aí? Tô. Então, se você quiser levar. O que mais que tem aí? Isso aí o que é? É o coração. Veja lá. Veja lá. E pimentão. Então, pimentão. Mas tem mais alguma coisa nesse sacolinho aqui, ó. Abre ele. Abre aí. Aqui? É, abre aí. Abre aí. Ah, aqui é semente. Semente pra vocês. Eu trouxe. Biquinho. Foi um homem que deu lá de Ponta Grossa. Ai, que da hora, obrigada. E tem mais uma pequenininha aí dentro. Ah, aí, tá vendo? Isso aí é um tomate que dá um tomate de até 2 quilos, um tomate. Sério? É. Então você pode plantar com cuidado. Uh-huh. Ah, eu vou plantar. E cuide bem dele. Uh-huh. Porque agora que vai, quando vai parar na chuva, né? É. Uh-huh. O tomate consegue. Ele vai conseguir. É. Ah, tá. Porque eu plantei meus coisas e com muita chuva não nasceu. Isso aí foi o Rodrigo que deu lá de Ponta Grossa. Oh, obrigado, Rodrigo. Tem mais coisa aqui não? Não, não tem nada. Agora pode jogar. Agora, dentro ali do coiso, isso aí, aí dentro... Aqui é o coração. Tem duas bolinhas. Veja lá que tem duas bolinhas aí. Esse é o coração. Ou o umbigo. Umbigo de banana, coração de banana. O seu tá meio... Veja aqui, se não tem duas bolinhas aí dentro. Tem. Pega as bolinhas. Tu conhece essas bolinhas? Eu não. Não sabe o que é? Não. Isso aí é maracujá roxinho. Ah, é? Do mato, é. Ele é gostoso. Você pode comer metade e o outro você planta. Ah, tá bom. E, mas agora, cuidado com as galinhas, né? É, não, eu planto lá na horta. Sim, dentro da horta, mas aí ele vai subir pela cerca. Ah, tá. Isso aí é uma coisa que é nativa do mato, assim. Sei, tá? Sei. Ah, eu planto. O Valdomiro vai conhecer isso aí. É, porque eu não conheço, não. Quando ele chegar, vou lhe mostrar. Tem na Bahia, tem um maracujá que é um maracujá poca, não é esse. Poca? É. Como é? Que a gente apertava assim e fazia assim, pô. Mas dá pra comer? Dá pra comer também. Ele é fraquinho? É fraquinho, é. Esse é. Também dá, se você pessoa for forte, ele... Ah, é? É. Ah, tá. Mas esse, pô, aqui, pô, do menos ver. E ele é gostosinho esse maracujá. Bom. É agora. E a carne? A carne tá aí? E a carne tá aqui. Olha, Alexandre, dessa vez eu trouxe muita carne. Pra você não reclamar da outra. Não. Acho que dá, né? Dá, misericórdia. É que o outro dia ele chegou com duas pedacinhas de carne. Eu comi um e o... O Valdomiro comeu o outro e eu fiquei chupando o dedo. Você ele... comprou ou trouxe alguma coisa? Não, eu não sei o que eu tava na cabeça. Ele tá louco. Eu não sei se eu lembrei que a Alexandrina tava de regime, querendo emagrecer. Eu achei que era isso. Aí depois o povo caiu. Eu acho que ele tava bronco, né? Entendi. Eu acho que ele tava. Não sei se eu tava a pé da vida com a Alexandrina, não lembro. Não lembro nada. Esqueci. Eu sei que ele trouxe a carne, dava pra enfiar. Fazer um. Não dava nem pra fazer um colar, assim. Contar os pedacinhos de carne. Era. É? Eu digo. Esse não é aqui. Não é. Não. Sai desse corpo que não tem nada. Teve algum negócio que encostou em mim aí que fez eu fazer isso. Porque eu fiquei. O encosto do pão duro. Do pão duro, pode passada. Ser. O tio Patinhas encostou em mim. Patinhas. Escuta ali, é muita coisa pra fazer isso tudo? Será? Vamos que você ver. Acha? Vamos ver o tanto. É o tanto que sobra, né? Sobra. Então vamos ensinar um pouco. Tem que tirar as cascas de fora, porque ela é muito. Muito. Fibrosa. É. Vamos cascar. Na Bahia fala cascar ou descascar? Descascar. Descascar. Quer que eu vá tirando dos ossos, ainda não sabe se vai precisar. Pode tirar. Olha, eu acho bonitinho. Quer querendo trabalhar, pode trabalhar. Eu acho bonitinho esse aqui, ó. Essas coisinhas. Esses mini? Uh-huh. Vamos pôr. Eu tô achando muito, viu? Então vamos pôr aqui, peraí. Deixa eu pegar a tapa. Mas pra esse tanto de carne... Tem bastante carne. Você já botou aqui. Água lá pra cozinhar? Ó, o fogo já nem acendeu, né, Alexandre? Não, mas a água tá aqui. Tem água quente lá já. É? É, deixa eu acender lá. Eu vou, é melhor soprar lá, Alexandre. É. Eu vou soprar, tá? Tá. Ó. É, isso aí. Então, eu acho que é essa parte de dentro aqui que é boa.
Essas uma aqui, eu não sei não. Ela é muito fibrosa, essa aqui, ó. É tá vendo? A parte de dentro que você acha que é boa? É, eu acho também. Não, vamos ver. É, eu te daria mais um pouquinho. Vai ter que morder pra saber. Vamos ver. Eu te daria mais um pouco, Alexandrina. É? Porque essa aí é macia. Essa daqui? Essa aí é macia, é. Então vamos ver aqui. Bota na boca pra você ver. É, não, no dente. Tá. Trisca no dente. Não. Pra você ver se é macio. Isso aqui é muito... Morder pra ver se é macio. Deixa eu ver. Agora, acho que tem que ficar dessa cor aqui, amor. É, eu acho mais que é assim, bem clarinho. Amarelo, clarinha. Amarelo. Tem que vir eu amarelo. Eu acho que tem que ser o amarelo, exatamente. A banana, quando ela... Eu vou fazer uma coisa aqui. Quando a banana, pra ela não ficar preta, a gente põe sal. Então vamos fazer um negócio aqui pra ela. Mas você tem alguma coisa contra preto, não? Não, não é. É por causa da noz. Ó, acho que tem que ficar assim. Eu acho que é. Eu acho amarelinho. Eu acho que é assim mesmo, é. O amarelinho, eu vou tirar mais uma aqui. Ó, ele fica todo amarelo. É, eu acho que aí é o bom. Então, acho que tem que ficar todo amarelo. É o cerne. Então, aí se você botasse numa água com sal... A mulher não falou pra você... Acho que é isso. Você botar numa água com vinagre? É, eu vou pôr o sal aqui. Mas não vai ficar salgada depois? Não. Vai lavar duas vezes. Mas ele não entra nela? É. Não, não entra. Isso aí não entra. Eu vou aqui no vinagre. Bom, estamos botando numa água com sal, né? É. Mas esse negócio de lavar não precisa muito não, Alexandre, porque vai ferver duas vezes. Vamos pôr o vinagre aqui pra ela não... Mas acho que ainda tem que tirar daí, ó. Tirar mais casca. Tirar desse. Mais casca, né? Até ficar igual esses dois aqui, é, ó. O branquinho é que é o bom, é. É, então vamos fazer os quatro, que já tá diminuindo muito, é, né? É, mas ele vai ficar muito pouco. Pouco? Ah, mas... Não, tem quatro, Alexandre. Na carne a gente tira a diferença. Não, a gente compensa na carne, Alexandre. Ah, não é? Então, eu tô cortando os quadrinhos assim. Então, eles falaram pra cortar... Pode cortar assim, mas era... eles falaram pra cortar de... De tira? É, de tira, é. Ah, tá. Então eu vou deixar assim, né? Deixe. Quantas vezes você quiser, né? Ó, aqui tá tira, né? Só tá de... Corta menos aí. Na verdade era... Era pra cortar assim, ó. Vou explicar pra vocês, ó. É? Assim, ó. Tá vendo, ó? Assim, assim. Ah, de rodela. É. De rodela. É. Ah, tá. Então, assim. É, mas é que as rodelas dá tira, né? Assim? Isso, é. Isso que como eles falaram. Como se fosse uma cebola. É. Será que ele vai abrir igual a cebola? Vai. Aí, ó. Ele já tá abrindo. Mas, Alexandrina, é fininho. Pra cortar fininho. Ah, é? É, pra ficar couve. Igual couve. Ai, como a gente não consegue se comunicar, olha né? Olha aqui, olha. É isso aí, é isso aí. Vai lá, aqui. Agora sim. Olha aqui a cor do meu dedo. Menina. Olha aqui. Tá então, bonito. Quando vai eu... ficando preto. É. É, porque a banana, quando... A banana solta a nódia, né? Quando eu cortava a banana, eu já colocava sal. Pra tirar a nódia. Pra não, soltar a tinta. É, pra não soltar essa tinta aqui. Aí, joga aí dentro dessa água agora. Aqui, ó, já vou pôr aqui um pouquinho porque de sal. Porque eu lembro, minha mãe ensinava quando lavava roupa com tinta pra não soltar, botava sal, sal é pra... na roupa e botava vinagre. Mas isso aí é soltava pra tinta. É, pra mas fixar, é verdade. Né? É. Aí eu também já tinturei roupa assim também. É? Já. A filha da dona senhora, ela teve uma época que ela fazia, ela pintava roupa, ela fazia as roupas e pintava. Ó. Filha da dona senhora, era hippie? Ela cortava, não tem umas roupas assim que faz de um tecido... Que, aí você pega aquele coisa e amarra com um barbante. É, com barbante e fica flor. Ah, era rica então. Deixa só o amarelinho. Vamos ver a Alexandrina cortando. Vamos lá cortar. Só amarelinho. É, a ver. Olha aqui, ó. O povo vai falar assim, muita gente dando palpite. Eu não tô dando palpite, não. A Adriana é atirou, né? Não vem, não vem, você já não vai, não. Saída pela direita. Não me prejudica, não, né? Não, não, não. Depois eles vão falar, Alexandrina, como que você posso aguentou? Pôr no saco? Pode. Aí eles falam. Como que você aguentou aqueles dois lá dando palpite? Eu tô dando, não, gente. Eu vou falar assim, eu fingi que eu não escutei. Eu só contei uma coisa ou outra, mas não tô dando palpite, não. Até porque eu não tô com essa bola toda, não. Minha bola eu é bem pequenininha. Assim, ó, eu fingi que eu não escutei. Ai, meu Deus do céu. Olha, escurece rápido. Não, mas olha, depois do sal, tá vendo que ela não tá escurecendo é, mais? Não tá mais, é. Tá vendo?
O sal, ó. Por isso que eu passei. Então joga aí dentro, ó. Depois que você cortar, ó, joga aqui dentro. É. Antes de cortar. É. Não, eu acho vou que agora não tem mais. Olha, ficou só isso, gente. Mas aí dentro não tem água com sal? Tem, mas. Então, deixa aí. Mas é que eu tô passando o sal aqui já pra limpar, ué. Aqui, tá vendo que o sal limpa, ué? O sal tira o escuro? É igual você lavar um tacho com cobre. Você passa o sal. Limão e sal, né? É. E aí, passa o sal com limão e aí segue com o sal e limão. E aí você encha, aí ou deixa de molho. Deixa de molho. Ah. Ou lava logo. Se você tiver com pressa, você lava logo que já sai. É porque o sal é abrasivo. Ele faz o trabalho de lixa. Olha, chega espuma. Vai limpar sua mão hoje, hein? O Valdomiro vai falar, nossa, meu bem, que mão macia você tá hoje. Coitado, Valdomiro. Ou vai falar, nossa, que mão salgada. Tá, quando eu brigar com ele, você tá tão salgada que tá azeda. Ou tá amarga do travo da bananeira. Ai, não, amarga até gostou, mas o travo... É. Ah, eu não gosto de pessoa amarga não, gente. Por isso que eu já nasci abelha, pra ser tudo ser bem doce. Pra ser tudo doce? É. Olha, ó. Agora já pode botar pra ferver. Com esse sal mesmo. É? É. Não vai, então não vai ter que pôr sal na cara. Não, mas você vai lavar, é duas vezes, Alexandrina. É verdade. Joga fora. Peraí que eu já vou pôr. Você botou vinagre aí também? Coloquei um pouco. Ah, é o feijão, isso? É feijão de corda. Uia! Dali da horta. Nossa, a mulher tá com o dedo ali. Tá aqui o dedo aqui. E dessa tampa. Você não falou que tinha água quente? Cadê a água quente? Ah, mas agora eu coloquei fria aqui. Sim, senhora. A não ser que tire. Não, agora não, vai, vai pra próxima, né? É, porque eu ainda vou pra outra. Escuta aí a tampa. Cadê? A tampa eu vou buscar. Peraí. É isso aí, tudo que deu do coração da banana? É. É, então foi bom ter arrumado quatro, hein? Tá vendo? É. Tá vendo? Deus não falta, meu filho. Não. Você não sabe, ele tá avisando. Ah, arrume mais. Deixa eu limpar isso aqui. Fui eu que assoprei aí. Uma bagunça aqui. Não, fui eu. Pois é, você viu o fogão da Alexandrina, amor? Que lindo. Então. Chico, quando tá no fogão a lenha... Não, eu vou falar a verdade, assim, Jesus. É muito chique demais, eu prefiro aquele mais simplesinho. Ai, o Chico faz uma sujeirada ali? Chico faz uma sujeirada com fogão a lenha que suja até a casa. Sério? Nossa. Na hora que ele vai acender? Não, quando vai usar, você acha que eu fico limpando igual você, assim? Ai, eu limpo. Ele não limpa e não deixa limpar. Eu limpo antes e depois. Não, e durante, né? Porque agora tá no durante, né? Eu antes... É. Bom, agora vamos explicar pro pessoal, tem que esperar ferver. Tem que esperar ferver. Aí a gente joga fora e coloca mais uma vez. Aí depois, na segunda vez, testa pra ver se já... Pra ver se já saiu a massa. E se já tá macio. Uhum. Certo? Certo, gente. O que nós vamos fazer agora, gente? Agora a gente vai cortar os temperos. Vamos cortar os temperos da carne. Aqui. Que carne que é essa, Alexandrina? Essa daqui? É. Eu sei lá. Deixa que nós. Que é essa? Vamos ver. Que é músculo traseiro! É melhor carne pra dar de comidinha pra neném. Olha que chique. Ele comprou músculo. Eu não, foi a Adriana. Não, músculo é carne de terceira, segunda, sei lá. Hã? Mas é a carne. A melhor sei lá, carne. É carne de traseiro. Ela mandou trazer, nós trazer uma carne. Nossa. Você quer suco, Chico? Agora não. Ele veio falando que tava com. Mas não, como que eu vou comer agora? Alguém tem que filmar aqui, né, bicho? É. Não dá, não. Não quer um queijinho na boca? Não, queijo não, eu quero pão. Eu sou uma pessoa responsável. Primeiro o trabalho, tá primeiro bom. O dever, depois olha, o prazer. É. Esfreguei, isso aqui sai. Não, vou ter que lixar. É. Aqui. É, aí por que você deixou passar? Mas é legal, ó, mão de trabalhador. Aqui, aqui. Deixa eu ver. Tem que pegar uma bucha pra esfregar. É normal. Aqui. Mas mostra a mão, mostra, fica parado, senão é não dá pra ver. É pra mostrar que você trabalha. Eu tenho que esfregar ainda, aqui não gente. Dá pra ver nada, tá normal. Aqui, ó. Olha o dedo. Em contraste com o enfeite aqui branco. Pra mostrar que você trabalha. É, parece que você pegou no carvão. Parece, é. Pegou no carvão.
os potinhos da Alexandrina, que ela é muito organizada. Ai, Deus tá vendo. Deus tá vendo. Deus tá vendo. Ah, é por isso que você se organiza? Aham. Como é? E aí, você vai... Deus tá vendo. Escuta, você vai cortar os temperos pra carne moída, é isso? Isso. E... Oi. De cheiro verde, aqui em casa não tá tendo. Eu perguntei pra você o que, que você queria, né, filha? Nossa, eu vi na minha frente. Ué, a gente pega um negócio na horta lá, eu, qualquer. Eu sei, eu vou pegar umas palhinhas de cebola. O Chico Abelha não te deu um coentro? Manjericão. Manjericão, alecrim. É que agora eu tô sem por causa da chuva. Eu vou descer lá, eu acho alguma morre coisa. Tudo, Ale. Nela. Nela tudo. O coentro nasceu assim, desse tamanho. Afogou. Caiu. É, aí quando eles caem assim, o coentro não aguenta a chuva. Então, isso aí é o tempero da carne, da né? Da carne, é. O que, que vai ser? Cebola, tomate, pimentão? E eu vou ver se cheiro, eu acho... Alguma coisa de cheiro verde, alguma né? Alguma coisa de cheiro verde ali. A gente pode estar, tá, falta, a gente pode estar tá pondo hortelã. Isso. É, vamos inventar. Vamos inventar, vamos inventar, gostei vamos já. Vamos pôr hortelã. Ô Alexandrina, você vai, primeiro você refoga os temperos e coloca a carne, como que é? É, pode ser, eu já refogo os temperos, eu também posso pôr na carne, a carne... É, mas eu quero saber a sequência. Não, eu vou refogo a carne, aí depois eu ponho os temperos, entendeu? Eu refogo a carne só primeiro, com... Primeiro, senão solta água demais, né? É, só com... Óleo. Tempero baiano e sal. E óleo. E óleo, não pode pôr gordura de porco. O seu sal, né? É. Que é aquele sal que você prepara, que é com alho e sal. Isso. Como que não pode botar gordura de porco? Porque que história é essa? Gordura de porco é uma carne moída. Ah, ela fica já sei. Grudenta. Depois quando, quando esfria, né? É, fica grudenta. Não, qualquer comida fica mesmo. É, na carne de porco. Depois que seca. Eu já fiz com carne de porco e depois já arrependi. Mas só esquentar que ela derrete tudo de novo. É, mas some. Não fica muito bom, não. Ela não gosta da aparência, então vamos respeitar. Nós estamos na casa dela, né? Nós já demos muito palpite, ela já foi muito boazinha. Desculpa aí. Ela já é muito bondosa de nos aceitar na casa dela. Vamos, vamos. Ainda vem com palpite. Ainda vem com palpite. Escuta. E é bom, e aí? Depois, nós, depois de tudo, joga o... Os temperos. Não. Os temperos, mas daí joga... Aí depois de tudo, joga aquele lá. O coração da banana. O coração da banana. Por último. Por último. Aí pode pôr uma aguinha para cozinhar junto. Isso, então. Daí na receita que eu vi, falava assim, se tiver muito duro, você deixa cozinhando por um tempo suficiente para amolecer. Para amolecer. Que pode ser de 10 a... É, é. Então não podia fazer até na pressão? É. Pode, né? Pode ser, mas... Só o coração da banana. Só o coração. É, porque se pôr a carne moída não vai dar certo. Não presta, né? Não. O que, que acontece se botar a carne moída na pressão, Alexandrina? Vai ficar uma sopa. Ah, é? É, porque a carne moída já é desmilinguida. Ah, entendi. Ô, mas ali, mas se fosse pra colocar na pressão, aquela parte que a gente tirou que era mais dura, podia também. Não sei, eu não sei. É melhor não. Ou é por causa da nossa. Na receita que eu li, falava que era melhor tirar as folhas de fora. É. E as folhas de dentro, essas estão bem macias, eu achei. Nossa, estão bem duras, né? Nossa, é. Ai, meus dentes estão com preguiça de mastigar coisa dura hoje. Não. Nossa. Vamos comer é tudo macio. A idade vai chegar. Os dentes vão ficando mole. A gente tem que se tratar bem. Então... Não é verdade? É, que nós já estamos tudo, como é que fala, sexagenário? Tudo no meio do caminho. Eu tô, você ainda não. Ah, tudo tô de manhã pra meio-dia. Ei, já tá todo mundo de manhã pra meio-dia? É. O Valdomiro tem quantos anos? Ah, ele não vai... sei. Acho que é 54, parece. Nossa, ele é uma criança. Parece que é. 54? E a Adriana é 50, hein? Eu já, já tô contando que eu tenho 59, porque em outubro eu faço 59. Tá então faltando um ano pra ter aquele negocinho lá de estacionamento de idoso. Ah, ah é? Esse aqui é o prêmio, né? E de passar na frente da fila. Ah, pra passar na frente, pra ter a carteirinha de idoso, é com 60. Não, qualquer fila que você for entrar, quando você tem mais de 60 anos, você é preferencial, você passa na frente. Mas eu tenho 60, então eu não... 60? Mas eu já vi que tem umas filas pra mais de 80 também, que é super preferencial. É, porque no ônibus, eu achava que também... Eu tenho uma carteirinha de ônibus, mas eu fui essa semana, eu esqueci.
esqueci a carteirinha. Ah, sem carteirinha não dá. Não, mas daí eu achei que com a identidade que eu vi os outros. Não, não. Ah, mas... Só com 65. Não, eu acho que com a carteirinha você não pode pular a roleta. Você tem que subir, ficar na frente e descer pela frente. Não. Eu acho que é isso. Não, é assim. Aí você mostra a sua identidade. Não, com 60... Sem a carteira, não. Com 60 não pode mostrar o RG, só com 65. Ah, mais de 65 equivale isso que eu falei, né? Aí é só o RG. Só o RG. Só o RG já é o bastante. É. Com 60 tem que ser a carteirinha. Tem que ser a carteirinha. Acho que a cara da gente tá meio na dúvida se vai pra 50, se vai pra 60. Eu achei, eu digo assim, ah... Mas o negócio do... Eu paguei essa semana, assim, eu esqueci a carteirinha, tive que pagar R$5. Paguei, mas eu paguei. Mas agora você não esquece mais. Agora eu não vou esquecer mais também. Mas por que que tava com os outros, sua carteirinha, Alexandrina? Porque eu esqueci, eu fui buscar o Murilo, daí eu esqueci na bolsa do Murilo. Ô, Alexandrina, a gente trouxe alface também fazer salada, viu? Ah, tá, mas eu lavo depois, pode deixar. Alface e tomatinho. Beleza. Porque aí se o caroço da bananeira ficar meio ruim, a gente tem uma garantia da salada. Não vai ficar. Vai ficar uma delícia. Não vai ficar. Não sei, ela nunca fez. Não, mas não vai ficar. Você não viu que ela tava perdida na hora de cortar lá? É. Corta em quadrinho, corta em tirinho. É, corta tirinha. Ale, e o carnaval, Ale? Você vai? Eu tô querendo... Ai, se Deus quiser, que eu vou fazer uma cirurgia de boca agora, ah, na fazer. Quinta-feira. Ah. Mas eu ficando boa, eu adoro carnaval de mas boa. Mas é muito... É tirar uma linguinha. Não, é tudo em volta da gengiva, assim. Uhum. Porque por causa disso eu tive uma infecção, porque a gengiva fechou, assim. Ah, tá. Aí eu ficando bem, uhum. O carnaval de rua de São Francisco é lindo, só machinha. Ah, eu acho. Carnaval de velho, vamos? Vamos? Vamos nossa, todos? Eu vamos, eu te aviso. Eu chegando. Tá, tararara, tá, nossa. É mesmo, então esse assim. Fogo tá triste, hein, bicho? Ah. Quer que eu fique com o meu... Vamos pôr no abanador aí? Pode ficar cuidando. No fogão de gás? Não, não. Tem que eu ser vou, aí. Eu vou abanar aí, Ale. Deixa eu tenho um trem aqui. Deixa a Adriana cuidar. Eu vou abanar. É que nós fica falando de passagem de ônibus. Acendeu! Acendeu! Sozinho. Deixa eu pôr outro pau. A gente quer viajar, velho. Olha pra câmera, Alexandrina. Nem que seja na maionese. Nem que seja na maionese. Ai, não. Vamos viajar. Vamos pular. Vamos pular carnaval. Fazer caminhada do samba. Olha lá. O que que tá escrito aí? Esquenta. Tá meio tirada. Esquenta. Quando o Chico foi no esquenta. Esquenta. Chico foi no esquenta? Foi no eu esquenta. Fui. Mas já esfriei. Mas já, já tô frio. Já aí tô tem um monte de brinde. Eu guardei isso aqui, que é um leque que a gente dobra assim, guarda. Ai, que bom. Uhum. Bom, né? A gente trouxe especialmente hoje pra combinar com a sua roupa, Alexandre. Ah, tá bom. Fico de olho aqui, tá? Não, deixa eu achar. Uma colher de pau. As galinhas botando ovo lá. É. Ela bota e ela sai de uma vasinha. Olha, você não botou a tampa lá, vai demorar o dobro do tempo. Cadê? A tampa. Você, ela tem que achar. Cadê a tampa dessa panela? A tampa? Não tá aí? Eu... Essa aqui? É. Essa? É. Ela lavou e esqueceu, né? Como que tá. Ah, deixa eu mexer. Não, não tá nada ainda, Janine. Isso aí vai estar com gosto. Nem ferveu ainda. Isso aí vai estar horrível. Ai, amor. Palavra não tem poder, amor. Vai não, maravilhoso. Tá horrível que eu... Não, tá horrível porque ainda não tirou o gosto ruim. Eu quero ver. Vai provar de curiosa, porque isso aí não tem nada. Tá igual. Olha lá a cara dela, ó. Gente, mas vai ficar gostoso, gente. Não vai. Assusta, não. Não assusta. É o início do processo. É. Olha, Alexandrina, olha pra câmera. Aí, o A. Aí. Agora não é o A, agora é o A. Que nem as crianças fazem. Eca. Eca. Ale, você não bate a colher na panela nunca? Não, é bom não. Sério? Não. Nunca? Nem um pouquinho assim? Não. Que é de... Por quê? Não. Caraca. Porque vai amassando a colher? Não, porque não... É porque uma vez que eu ouvi, a dona assim, gente, não deixa. Eu ouvi não. As pessoas reclamando, né, de gente que bate. Que bate. E aí, bate. Cara, eu uso você de bate. Palma, eu bato. Uh-huh. Aí tô vendo que você eu não bate. Mas você não tá filmando, né? É, mas eu mas não ela não bate não. Mesmo quando não tá filmando, você não bate, né? Não.
A Alexandrina é boazinha, ela não bate nem na colher de pão. Não, é, não, é só Valdomiro. Bate. Aqui só quem apanha é Valdomiro. Eu tinha uma filha, ela ia passar roupa, ela socava o ferro na mesa e eu falava com ela assim, por que você não põe assim lentamente? Tem que socar o ferro. Oxi, ai, eu era patroa chata. Será que a dona Sinha não deixava bater pra não estragar a panela? Não estragar nada. Ah, então é desse... Educação. Ah, você aprendeu bem. Se você comer e bater a colher no dente, nossa senhora. Ah, é? Ela xingava a gente. Gente, mas ela se preocupava mesmo com a educação, né? Mas com a educação também. Acho que ela não ia gostar de mim, Alexandre. Ela criou você pra ser uma madame, não é? Pois é. Ela, a Alexandre tá tentando. Nossa, mãe do céu. Ela te criou pra ser uma madame. Minha filha. Eu tô olhando aqui, tô doido pra bater, pra despregar as coisas. Ai, você devia ter sido criada com a dona Senhora. Então! Pra tomar verdade. Gente. Você tinha que dar aula de etiquetas com as panelas. Nossa, a pena com a Alexandrina. Você podia dar aula de etiqueta, Alexandrina. Gente, ó. Não, não bater a colher e não colocar o ferro com força na tábua de passar. Na tábua de passar. Deite o ferro delicadamente. Não, se a gente fosse... Olha, ela era chata assim. Até hoje que eu às vezes eu detesto. Assim. Se eu estiver na pia e uma pessoa passar se roçando em mim, eu não gosto. Ah, mas eu também não gosto. É, como? Mas tem gente que tem mania da gente estar fazendo uma coisa e os outros passam e se batem na gente. Eu, não, né? Eu só gosto quando é o Chico, que eu tô na pia. É, e é. Quem gosta. Quando vai dormir, passa, você não dá gosta. Dá uns beijinhos, ah, eu acho bom. Tem hora que não. Não, eu não quero que bata em mim quando eu tô fazendo as coisas. Agora, se eu tiver distraída, é um baita susto. Opa! Que isso? Eu nunca bati em você, Alexandrina. Não, não bate. Eu sou muito respeitoso. Não, não bate não, penso muito bravo. Não bate que vem na hora, hein? Bate resposta. Que ela rebate. É. Ah, você sabe que eu tô com vontade de tirar isso aqui? Vou tirar o quê? Antes de ferver. Putz, o quê? Tirar o quê, Alexandrina? Trocar essa água já. Não, mas espere ferver, filha. Porque você acha que vai pegar o gosto? É, pra ver se já vai saindo. Ué, então espera começar a ferver. Gente, e trocar. Que mulher apavorada. É uma ideia boa dela de trocando a água. É, de vai tirar. Mas tem que ferver, gente. Não, Chico, porque aqui já tá a nódia. Olha aqui. Tá... Aqui, ó. Deixa eu vou tirar. Então vai, tira, vai. Tira, vai. Tira, tira, tira. Tira ou não tira? Tira. Deixa eu achar a escoadeira. Mentira. Lá. Tinha que ser live, né? E aí, gente? Tira ou não tira? Tira. Tira, tira, tira. Tirou? Já pensou a gente no carnaval, gente? Ai, que delícia. Vai ser muito gostoso. Então, o carnaval de São Francisco é bem legal. Tem o bloco do chinês. Eu vou ver isso direitinho. Oi, pode entrar, tá bem. Deixa eu ver aqui. É a Vita? É a Vita. Ah. Oi, pode entrar. Olha aqui, Chico, olha. Vai lá, vamos tirar. Vamos tirar aqui. Vamos começar. Mudança de rumos. É. Aquela senhora que comeu tomate. É a dona Vita. É a dona... Comeu o quê? Tomate. Tomate que você fez. Ah, tomate recheado. Tomate Alexandrina, a Adriana assiste seus vídeos. Ai, que bom. Eu não consigo assistir. Ô, Adriana, tá vendo? Olha lá, olha lá. Olha lá. Você encostou em mim. Você encostou em mim. Adriana, eu não vi, gente. Desculpa, Adriana, porque eu não vi se você que tava. Que coisa vendo. Feia essa roçação na cozinha, gente. Tá louco. Isso é porque eu vim. Isso que a cozinha é enorme, né? Não, mas falar com você. Ô, dona Vita. Dona Vita, pode vir, dona Vita. Ó, você não vai colocar isso aqui? Eu vou. Quero ver como ela vai fazer sem bater. Aí, ó. Bom dia, dona Vita. Eu não esqueci do seu DVD, não, viu? Oi. Eu sei que você não esqueceu. Para de filmar eu que eu não quero. Ah, por quê? Eu sou feia, pra que aparecer, não? Quero! É quem falou isso pra senhora? Quem falou? Deus me livre. Deus me livre. A senhora não é feia. Ai, mas... Eu ouvi... Cadê o Benjamin? Ai, tá na creche. Graças a Deus tá na creche. Mudou o gosto já, Alexandre? Mudou não. Nada, né? Tá igual, né? Tá igual. Vou tirar esse plástico daqui pra não derreter. Tira o plástico. É como se estivesse cozinhando a banana. É, como se estivesse cozinhando aqui. A banana, é. Vamos ver. Vamos ver.
Filmou? Ai, tá filmando, Chico? É, eu tava, né? Aí você botou a tampa. Aí, então. A Série conseguiu um negocinho pra pôr na... Eu arrumei um outro, mas não é tão bom, não. O velho é melhor. Tudo que é velho é melhor. Tudo que é velho é melhor. Tchau pra vocês. Tchau, dona Rita. Não, menina, eu vou embora, tem muita coisa pra fazer. Aí depois eu falo com a senhora. Tá. Tá bom? Depois eu vou lá e falo com a senhora. Tá, joia. Faz de conta que é repolho marrom, gente. Repolho marrom. Eu acho que a cara tá bonita, eu lembro até cogumelo. É, tá bonito. Você não tá feio, não. Não. Ó, gente, quem vê cara não vê coração da bananeira. Não tá vendo o coração da bananeira. Não tá vendo o coração da bananeira. Chora bananeira, bananeira chora, chora bananeira, meu amor já foi embora. Olha lá, a bananeira tá chorando, cada hora eu como mais um pouquinho, deixa eu ver. E aí? Tá melhorando? Ah, deixa eu ver. Tá melhorando. Já dá pra dar beijo ou é careta ainda? Não. Tá melhorando, tá? Tá. Tá. Tá melhorando. Um pedaço que eu comi já dá, tá bom já. Tá melhorando. Já dá pra dar mais uma lavada e já dá pra usar, parece. Vamos peguei um pedaço macio aqui. Bem eu macio. Eu já vou pôr um pouquinho de vinagre aqui, viu? E sem sabor, assim, não tinha gosto de travo de nada. Eu vou pôr mais um pouco de sal. Vai ter arroz hoje, Alexandrina? Vai. Oba! Arroz vai velho ou arroz novo? Arroz novo. Vai fazer? Vou fazer. Eu acho que nem precisava isso mais, não. Ai, eu pôr pouco é pra... Pra garantir, pra né? Pra garantir, é. É. Essa mulher é mulher garantida. Agora eu posso estar indo fazer a carne. Então pode estar indo. Enquanto ferve. Pode estar indo fazendo a carne. Eu faço no fogão lá. A carne, vai fazer né? Lá? Vou, porque tá aqui bom. Tá muito lento. Tá bom. Aqui tá um pouco de... Ela não gosta de nada lento. Não, tá muito devagar. Deixa eu tirar essa panela aqui. O que, que tem nessa panela aqui? Nada, é que eu coloquei. Vai fazer o arroz. Aqui. Não, eu coloquei aqui pra pôr a carne. E eu sonhando que tinha comida nessas panelas. O Chico tá com fome. Eu tô com fome. Desde que saí de casa tem fome. Você pensa que ele não come nada? É que ele come várias vezes, Chico. Ele come o tempo todo. Ele come deixa um eu pegar outra panela aqui. Tá sempre comendo um pouquinho. Não tem uma farofinha aí, não? Não. Você quer farofa de ovo? Não, não. Farofa de coração de banana. Se tivesse pronto, eu comia. Mas aí vai ficar pronto logo. Não, isso aqui é rápido. É rápido, é. A carne é dois palitos. É, já o tá arroz a gente aqui. Ó. A carne, pra ela ficar boa, você tem que fazer ela assim. Carne, olha lá. Carne pra ficar boa, tem que... Não tem que... Tem gente que põe água na carne antes de fazer. Fica aí horrível. Cozinha, né? Fica horrível. Você pode pôr o óleo. O óleo de banho, quer dizer, é banho, o óleo. Não, não vou pôr banho, vou pôr óleo. Óleo, não muito também, pra não ficar... Vamos ver quanto que é o não muito. Umas duas colheres de sopa. Eu, pra dois quilos. Nove... Você vai usar pra fazer a carne inteira? Eu acho que é muito. Você quer que você vai levar? Não, é você pra você. Carne? Não, a gente deu de presente. Eu achei chique. Que feio, né? Trazer e levar de volta, né? Não. Eu não. Eu acho que é feio, né? Não, eu só não vou levar porque é feio. É feio? Não é feio, não. Você pode levar ela. Eu vou pôr esse sal. Não, pronta eu posso levar. Pode levar pronta, entendeu? Não é feio nada. Ok, sal com alho, tempero sal da Alexandrina. Sal com alho, que é o meu tempero. Esse aí tem salsinha, tem coentro, não tem nada? Não, só o sal com alho. Só o alho. E aqui eu vou pôr o tempero baiano. Tempero baiano verdadeiro? Tempero baiano que eu comprei lá na feira. Aqui, ó. Sim. Tempero baiano. Tempero baiano. Baiano. Aqui, ó. E aí, vai lavar a carne ou não? Não. Carne moída não se lava. Tem que perguntar, né? Se ela lava tudo. Não, mas a carne moída não se lava. Deixa eu pôr aqui. Escuta aí, isso aqui não é o colorau? Você não vai colocar? Eu vou, mas não agora. Ah, é depois? Depois. Deixa eu pensar, lavando carne moída, vai ficar... Carne lavada, assim, carne né? Carne lavada. Deixa eu pegar aqui pra não... Por que você vai sujar mais um lugar?
Ah, porque você não vai fazer tudo, né? Não, porque fica feio, pondo assim, eu lá apertando pro lado. Mas eu tô filmando aqui, já tá feio, então. Então, já tá feio. É muita carne. É muita carne, né? Hoje o Chico exagerou, gente. Não, eu quis me redimir daquele dia lá. Ele queria mais ainda, ele queria 2 quilos. Ah, não é 2 isso? Não, eu comprei 1,6 kg. Nossa senhora, né? Olha aqui, ó. Eu pedi um e-mail, aí passou e aqui, a carne moída, não que quando vai fazer, põe ela assim sequinha, ó. Ah. Entendeu? Não se põe água não logo. Não se põe água. Não. Porque senão. Ela vai soltar água agora, né? Às vezes solta, às vezes não. Nossa. Porque quando põe a água, ela vai ficar uma lavagem. Se tivesse uma lavada para soltar, ou então fosse uma panela pequena. Mas solta um pouquinho, não solta lá, ela já não tá grudenta. É, ela já não tá grudenta, mas também não solta. Olha, agora bateu um pouquinho no fundo da panela. Desculpa aí, né? Desculpa aí, gente. Escuta, você já viu umas carnes moídas que ficam uns bem pulverizadinhas assim? Bem compridinha? Não, não é comprida assim, mas ela não fica uns bolos assim, ela fica toda espalhada. Soltinha. Então, mas pra fazer ela, carne, pra ela ficar solta, tem que fazer assim. É assim, né? É assim, isso, né? Ela, olha, ela já começa a ficar soltinha, tá vendo? Isso, é. Não pode... fica aqueles grumos grandes. Não. Por isso que eu ponho, não ponho com água, porque tem gente que põe, então aqui vai ficar tudo assim, ó, engruviada a carne. Isso, é. Aí não fica legal, olha. E a panela tem que estar quente quando tem você coloca a carne. Tem que estar quente, é. E deixar assim, ó, sem água, que é pra ela ficar soltinha. Carne é um negócio que eu não sei fazer. Sério? Por que você não gosta de carne? Não, porque eu até como, né, mas eu não faço. Não, eu sei fazer. Mas tipo assim, porque tem gente que já põe a carne aqui e já põe a água em cima. Sim, aí já era, aí né? Não, aí não tá fritando. Fica muito ruim. Você faz assim também, amor? Não, mas eu frito primeiro o alho. Ah, e aí eu jogo a carne. Desse jeito que ela tá fazendo? E acho que pra mim o que faz diferença, se for uma panela muito pequenininha... É, daí não dá pra misturar bem, né? Direito, às vezes só tem que eu ser com só se eu tiver com pressa, muita pressa, que eu faço... Mais ou menos. Coisa, mais ou menos. Mas eu não tô... Ah, mas olha como ela tá soltando. É, ela vai soltando, ó. Ela vai soltando. Músculo traseiro. No tempo da dona Sinhar, não vendia carne moída. A gente moía. Tinha uma maquininha. Tinha uma maquininha que a gente moía em casa. Essa que você moe outras coisas essa também, essa que né? Eu moía, é. E comprava carne na... Comprava... Açougue, na feira? Aham. Na feira? Na feira. Como ela já matava... Como eles matavam boi, eles já pediam pra tirar o músculo... Ou então, se ela quisesse outra carne moída, aí ela já trazia e a gente moía na maquininha. A família da dona Sinhá já matava o boi? Já matava. Eles tinham fazenda, né? E aí tinha, não tem. As partes que queria. Uhum. É. Quando ia pro açougue, ela já encomendava a parte pra ela. Dela. É. Daí o homem colocava um papelzinho com o nome dela. Você sabia ler quando era dona Sinhá? Quando, assim, você reconhecia que era pra ela? Aí eu ia buscar no açougue, ou então o moço já mandava. Eu olhei, a carne que ela moía, você lembra qual parte do boi que era? Então, ela moía o músculo e a carne do pescoço também ela gostava de moer. É? É. Tem algum nome específico, carne de pescoço, sim, açougue? Ou não? É carne de pescoço? Não, acho que é carne de pescoço. Agora, existe uma expressão que fala... Sujeito é carne de pescoço. Sujeito é carne de pescoço. É coisa ruim, né? Que coisa ruim. Não é bom. O que é a pessoa que é? Sei lá. Carne de pescoço eu acho que é uma pessoa... É quando a pessoa é suvino. É suvina? É ruim. Ah, é ruim. É. Eu sei que é ruim. Mas carne de pescoço é ruim? Pois é. Carne de pescoço é ruim? Tu tá falando que dona Sinhá encomendava pra ela? Encomendava, mas é forte. Ah, é forte? É forte. Ah. Então, mas... Nossa, você é igual a carne de pescoço. Não tem? Mas, Ale, no açougue hoje em dia tem pra vender carne de não, pescoço? Não, mas é que deve ter outro nome. Deve ser outro nome. A gente não... É, na Bahia era... Tinha, na Bahia era. Chamava de carne de pescoço. Agora que tá saltando a aguinha, ó, tá vendo? Mas ela já tá esfarinhada, assim, ó. Ah, é desse jeito que eu gosto, Alexandrina. Aí, ó. Tá vendo? Mas se pôr água, ela não vai ficar assim. Tem gente que já põe a água, ela não fica assim. Que belezinha. Não, a carne congelada é mais difícil de soltar assim. É, né? Eu uso muito carne congelada. Tem que descongelar antes de fazer. Aham. Uhum. É, porque quando ela já vem com mesmo gelo... Mesmo descongelada.
no micro-ondas, era mais difícil. Não, botou carne no micro-ondas, eu acho que já era. Então, é o que eu tô falando, você comprou, botou no congelador, descongelou no... Ou mesmo que descongele normal, você tem que ficar soltando com a mão assim. Não, ó, fica igual a isso. Não é, a carne fresquinha é outra coisa. É outra coisa. Não tem comparação. É, tudo fresquinho é melhor. Nossa, é. Aqui, ó. E aí, como é que você sabe que tá pronto? Daqui a pouco ela já tá boa de pôr os temperos. Papai chegou! Vou pôr a cebola e depois, quando eu pôr o coração... Primeiro você põe a cebola? É, primeiro eu ponho a cebola. Ah, mas tá fervendo lá? Vê se ai, tá fervendo. Chegou. Vê ai, se chegou. Tá fervendo. Peraí, que eu espero. Tá fervendo? Não. Não, ok. Não, o coração de banana não tá fervendo? Não. Não, ó, não bate a colher, hein? Já tá ligado. Muito bem, tá aprendendo com a Alexandrina. Não. Enquanto a vida, há esperança. A gente sempre pode aprender. Não, quando às vezes eu batia, ela falava assim, você tá azeda? Fica batendo nas panelas, coisa feia. Por acaso tá com raiva das panelas? Ela falava isso? Então você aprendeu bem, hein? Se a gente passasse no quarto e batesse a porta, a minha madeira deitava. A madeira? Não, peraí, que ela fazia, puxava a orelha. Eu puxava a orelha, viu? Ela não ficava deitava. Brava com a gente. Mas é puxar a orelha de puxar mesmo, de né? Puxar de mesmo, não. A unha dela era grande que ela pegava assim. Ai, que horror! Ah, é. Que dor. Aí eu abanava assim. Esquentava, parece que esquentava. Esquentava. Ardia. É, isso. Não, queimava. Esquenta mesmo. Ah, esquentava. Nossa, mãe do céu, hoje em dia se eu ver fazendo isso, ai, eu defendo. O que você faz? Se fizer no meu neto, já sabe, né? Já sabe. É capaz, e eu falo para as meninas, não puxa a orelha dele. Nem para as mães. Não, eu falo para as mães. Não, nem orelha, nem cabelo. Porque eu detesto. Que ela pegava e tossia assim, ó. Você já pensou, ó, pegar na orelha de uma pessoa e tossir assim? Eu mas... acredito que o único lugar para chamar a atenção se for dar uma palmada é só no bumbum. É. Porque é gordinho. Absorve o choque. É, absorve o choque. Mas mesmo assim, que horror que tinha de levar um tapa no rosto. Não. Que horror. Ai, foi e na orelha? Pega a orelha e torcer assim. Ou então aqui, tinha gente que beliscar aqui. Ah, na barriga? É, na aí costela. Dói. Aí dói. Dói. Aqui dói. Dói. Ela beliscava também aqui assim. É, ele possível. Ia passando. Tchum. É horrível. Não é horrível? Pra qualquer tapa, qualquer beliscão. Ô, Alê, você nunca bateu nas suas filhas? Eu não. Só assim, na Ivana, uma vez que eu bati, dei um tapa nela, e na Loi que eu bati com a varinha. Ah. É, mas nas outras é muito difícil. É vara benta, vara abençoada? Não, eu peguei a varinha lá e dei uma varada nela, mas eu arrependi, porque ficou a marca. Uhum. Se arrependeu? Eu arrependi. Foi... Nossa, mas do céu, também. Nunca batia. Mais. Eu tive uma vizinha ali que ela batia de mangueira. Aí ficava esverdão. Mangueira? Aí depois ela jogava água com sal e vinagre. Pardê? É. Gente, que mulher ruim. E olha, pensa numa mãe adorada pelos filhos, gente. Ah, eu não vi. Oxi. Porque só batia quando o filho aprontava muito, né? Não, mas por que tem que bater com mangueira? Não, não tem que bater com nada, gente. Não tem que bater. Nem com uma flor não pode bater? Não. Ai, agora tô lembrando do meu pai. Filha, tapa de mãe não dói. Não ai, dói. Pai, tá doendo. Depende da intensidade. Da minha dói, né? Você apanhou, filho? Ah, lógico! Tu acha que eu não apanhei? Bastantinho eu apanhei. Você apanhou bastante? Você não vê que eu sou uma pessoa assim hoje em dia, porque eu apanhei. Não. Ai, que horror. Mentira, não fala uma coisa dessa. Não, você apanhava mesmo? Apanhava. Desse jeito que você falou, de puxar a orelha. Ah, você levou pra puxar de levar a tapa na bunda, chinelada, mas não sei quanto. Mas por que você aprontava? Não, eu era um santo, Alexandre. Lógico, lógico que eu aprontava, né? Se eu fosse santo, ninguém batia em mim. Oh, ah, mas eu não imagino o Chico fazendo arte assim, feio. Não? Não, imagina você fazendo arte inteligente, engraçada. Não, mas devia ser. Criança, minha filha, criança tem liberdade, né, de fazer. A gente hoje em dia já não faz, porque já sabe que não é bom, né? Mas criança tem liberdade. Eu acho que toda criança apronta, né? Eu acho que apronta. Mas tem uns que apronta demais também. É. Mas você respondia sua mãe? Não. Não. Isso nunca. Ah. E aí, ela tá fervendo? Eu respondi.
Mas não sua mãe, você respondia a dona Sinhá. Dona Sinhá. A mãe não. Não, porque a minha mãe foi... Não convivia, muito, né? Não convivia muito com ela. Mas a dona Sinhá eu respondia, mas eu respondia que eu sabia que eu ia apanhar. Ô, Ale, e o marido da dona Sinhá? Como ele era? Ele era bonzinho, assim. Mas ela chegava a falar pra ele que eu aprontava. Apontava pra ele. Aí ele batia, mas ele batia com palmatória. Ele batia também? Com palma... Ai, não, ele... palmatória na mão? Palmatória, sabe aquela tábua? Negócio de tábua, é. Ele batia. Só que ele era mais casado. Mas ele doía também? Ele não doía não, na mão. Cadê? Mão de homem, amor. Não, mas ele podia dar com um pouquinho mais de suavidade pra poupar, não, né? Não. Não era. Tá gostoso? Não tá mais. Não tá mais? Oh, a criança tá olhando. É, vem papar hoje? Tá bom já. Tá, viu? Tá bonzinho. O sal e o coisa. É, tá ótimo. Tá vendo? Olha, Adriana, experimente. Quero. Tá gostoso. Nem tem gosto de sal nem de nada. Tá com aqueles bem cascudo. Acho que esse é acho mais tá cascudo pra esse testar. É. E não tá duro também. Molinho. Molinho. Ueba! É. Tá molinho de al dente, sabe? É, tá gostoso. Tá, e não tem sal e não eu acho tem... que já pode botar quando estiver pronto, já coloca já assim mesmo. Vou colocar aqui. Acho que eu vou trazer a panela pra cá. Aqui é melhor, né? Isso, mais bonito, né, Alexandrina? Bonito. Sempre deixa na lenha. Viu? Eita! Viu? Aqui. Ah, agora sim. Esse é o lugar. Agora, repite. Vou filmar. Tô filmando. Tá filmando. Escorrer. Escorrer. Prontinho. Prontinho, prontinho. Ah, vai dar bastante. Uma mulher falou assim que pode congelar. Isso aqui. Aí, nesse estágio, né? Uhum. Depois disso aqui pode congelar. Deixa eu ver isso. Congela não, vamos comer. Aí. Tá bom, né? Uhum. Eu acho assim, cada... Tem alguns que vai estar mais duro, outros que vão estar mais não, mole. Mas eu acho que eles estão tudo mole, sabe por quê? Porque está novinho. Sim, então, mas assim, tem coração que vai estar mais velho. Uh-huh. Então, o pessoal falou assim, quando a banana já está muito granada, quase madura, aí ele está bem mais duro. Bem mais duro. Então não pode ser com banana quase para amadurecer. Quase para amadurecer. É. Tem que ser novinha, tem igual ser mais nova, a gente é. Daqui. Isso. Então, que a gente tirou até ficar tudo amarelo. Agora eu vou pôr. Já? Mas você não vai ir os pimentão e as coisas? Não, daí eu é vou depois? Lá buscar. Tá é, bom. É depois. Ó. Uia. Eita. Agora tá nos finalmente. Pimentão. E não teve o cheiro verde. Não, nós vamos buscar na horta lá? Vamos. A gente pode buscar. Só enquanto que... termina aí. É. Você vai fazer o arroz ainda, não vai? É, vou. Aqui, ó. Pimentão. E agora o... Tomate. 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 Você falava o tomate ou a tomate, Alexandre? O tomate. O tomate. Né? Vou mexer aqui. Opa, essa hora é bonita. Aqui, ó. Essa hora que dá saliva na boca. E agora aqui eu vou pôr um pouco de água também, viu? Sim. Agora não pode ser seco, porque tem que ter um caldinho. Tem que ter caldinho? Tem, que não vai fazer seco assim quando você vai fazer torta. Entendeu? Olha aí, gente, vamos aprender com a Alexandrina. É, quando você vai fazer torta, daí você deixa seco, porque a massa não pode ter muita água. Certo. Certo? Você vai botar colorau também? Vou pôr colorau. Não põe massa de tomate, porque o parceiro não gosta. Chico? É, o Chico não gosta. Ela veio com essa história antiga aí, só pro povo ficar de mal comigo. Um macarrão lá, eu boto massa de tomate e ele come. Ele come? Ah. É porque eu casei com uma mulher rebelde, Alexandrina. Ele disse que não gosta, tá vendo? Agora eu vou pôr também nas comidas quando você vier. Vou ficar de mal com você, Alexandrina. Tá vendo, Chico? Eu vou ficar de mal. Ah, Chico. Ai, ai. Olha, menina, como tá bonito. Tá bonito, viu? Tá bonito. Agora vamos lá tirar o... Vamos achar um mato. Campear lá. O... Nem que seja um pé de capim pra pôr aqui pra ficar... Pé de capim. Capim. Deve fazer bem, né? Eu vou pôr só um pouquinho de óleo. Eu vi um pouquinho que você pôs. Eu vi. Menino, olha. Menino. Isso menino. Com arroz? Que coisa boa. Esse cheirinho com arroz já tá bom. Já tá bom. A carne com o coração e arroz. Com coração. Deixa eu experimentar aqui. Você pôs sal? Põe.
Tá bom de sal? Tá bom de sal. Ui. Tá bom. Porque também não pode ser muito salgado, né? Como não, porque a gente já tá tudo perto dos 60. Deixa eu achar uma tampa lá pra tampar, porque eu não gosto de panela de estampar. Você botou água lá já também? Não. O Chico já tá na metade do caminho pra 70. Quase. Não, eu... Você... 63, Alexandrina. Não, 64. Não, esse... 63. Quem esse é? Ano você vai pra 63? 63, né? Não me envelheça antes da hora, por favor. Adriana! As minhas fãs vão olhar pra mim com Adriana tá pouco, mas olhos. O Chico... Amor, a sua beleza não tem a ver com a idade. Eu sei, mas eu não vou ficar falando isso pras pessoas, né? Eu não fico anunciando, eu né? Eu quero esconder. Então eu anuncio. Deixa eu lavar as coisas aqui enquanto a gente vai. Vai lá, vai lá. Gente, eu tô lembrando de quando você entrou aqui, Alexandrina. Como era diferente. Misericórdia. Às vezes eu olho aqueles filmes antigos daqui. Era tudo cinza. Cai nos pedaços. Menino do céu, nem fala. E hoje tá do jeito que tá. Menos de um ano, hein? Menos de um ano. Não deu um ano. Você mudou pra cá em abril? Já tá com quanto tempo, então? Já tá com 10 meses. Não, já fez um ano, já fez? Não. Acho que não, tá Alexandre. 9 meses. 9 meses. Tá. Ah, tá nasceu. Vamos cortar o umbigo da bananeira. Nasceu. Um bolo de um ano. Ai, quando fizer um ano a gente pode comemorar. Mas a gente pode pegar essa carne e fazer um bolo. Cozinha não, batata. Eu adoro comemorar. Fazer um bolinho de aniversário, de mudança. E olha, pode tanto que a gente já fez coisas nessa carne. É. Porque é um sonho realizado. Acho que a gente... É, morar, vamos. Vamos comer e morar. Vamos lá. Comer e morar. É. Vamos lá buscar. Morar já tá morando. Ah, comer também. Quero ver. Vamos lá. Eu tenho que levar. Nossa, agora que dá pra eu cair. Agora dá, né, Fico? Dá, porque tem degrau. Bengala? É, eu falei pra ler pra colocar um negocinho, porque tem muita gente de idade. Corrimão, é. Precisa segurar. Então, aí aqui eu vou pôr mais uma. Uma fila de bloco. Ah, é? De um lado e de outro. E aí o corrimãozinho. E aí o corrimão, pra né? Pra dar força pra vocês, pra todo mundo. É, que vai chegar a gente idoso aqui. Ai, tá dando beijo. Quando o Kiko ficar mais velho? Dando beijo. Não, eu vou vir voando, entendeu? Eu nunca preciso de corrimão. Mas você sabe que essa escada ficou mais descansada do que a outra, assim? Você gostou? Eu gostei, adorei. Porque não dói minhas pernas. Não sei porque as outras, acho que era porque era muito empinada, sabe? Ah, fazia um alongamento. Então, doía as pernas. Olha só. Nossa, a horta tá vazia. É porque... Limpou, né? Limpei. Você limpou os machixes, é isso? Então, os machixes morreu tudo. Ah, deu tempo deles, né? Deu tempo deles. E não era pra eu vir com essa sandália aqui, porque aqui eu vou cair aqui. Se for cair, me avisa, viu? Quero filmar. Deus que... Ai, ai. Ah, tem bastante coisa pra gente botar aí, Alexandrina, olha. De tempero. Peraí, gente, eu não posso cair aqui porque eu fico quer filmar, eu caída. Ah, tem cebola. Aquilo lá é cebola de cabeça? Tá aonde? Ali. Aquilo. Aqui? É. Não, é cebolinha. Ah, mas então tem. Tem, eu tenho algumas coisas aqui. Você sabe que dá pra usar as folhas do gengibre também? Ah, é? Dá. Eu vou tirar essas cebolas aqui. Então. Ó. Ai, que chuva gostosa, gente. Então, tem essa favaca aqui, que é uma delícia também, essa Alexandre. Essa favaca. Ela é boa. Eu vou já vi pegar que você não desses gosta, quento. Né? Quento. Pega as folhas mais novinhas dele. É. Porque aí ela não... Aqui, ó. Tá vendo? Esse coentro, gente, é aquele coentro perene, que não morre. É esse daqui? É, isso aí, é. Agora a hortelã. Hortelã graúdo. Hortelã graúdo. É. Ah, vai ficar uma delícia com isso. Vai. Nossa. Ah, na minha casa agora ele começou a dar bastante, esse hortelã aí. Ah, é? É, porque tá calor e chovendo, né? Ele adora. Aham. Uhum. Não, eu tenho uma sorte com ele. Ah, eu vi que você tem uns pés de alecrim ali, você usa aquilo? É, às vezes sim. Olha lá, eu tenho um alecrim também. É. Olha lá. Eu uso isso aí quase todo dia na minha comida. Na carne também? Não, pode. Não, acho que vai ficar muita coisa. Não, bota... não, agora vai ficar muita coisa. É, só isso aí tá bom. Só. Deixa eu passar no chapéu. E já tenho com ele. Ontem eu vim e trabalhei um pouco aqui, ó. Que eu...
É? Cheguei terra nos pés dele pra ele crescer. Sim. Isso aqui é o cajamanga que a Ana Padovani deu? É. Agora tá indo, né? Agora vai. E aqui é feijão de corda. Feijão de corda, gente. Tá vendo? Um pessoal já comi umas duas vezes aqui. Já comeu daí? Já. Mas deu tanto assim? Deu. Nossa, um pezinho um só? Um pé só. Que legal, né? É. Ô, Tulipa. Ai, Zulu. Ô, Zuluzinho. Tia, agora? Ah, é. Zuluzinho, vamos lá. Vamos lá. O açúcar. Ô, gente, a Lê tá ensinando pra mim aqui pra fazer o lambedor do hortelã graúdo. Pra que serve? Pra gripe. Gripe? Aham. Uhum. Como é que é? Você põe, pega um bocado de folha assim e põe ele com um mel. E bem pouquinho e bem, de água, bem né? Bem pouquinho de água. Porque aqui já vai saltar a água. Mel mesmo? Mel mesmo. Aham. Uhum. É. Aí você põe, aí se você não tiver o mel, você põe com açúcar. Tá. É, mas pouquinho também. Uhum. Só uma coisinha. E você pode dar. Você peraí. Depois que engrossou, que chegou no ponto, precisa coar? Ou precisa não? Só tirar a folhinha que tá dentro. Ah, só tira. É, você pode mastigar. Depois faz com ela inteira, que aí é fácil tirar. É, mas ela vai dilir. Aí você pode mastigar e engolir aquela folhinha. Mas peraí, gente, que ponto é esse? Botou mel e a coisa, bota água também? Não, bem só uma tiquinho. Gotinha de água. Ah, é? É. A gente já não fez essa receita? Já fez, já. Já, de mandar. Então vou tentar procurar e botar, deixar o link aqui em cima para as pessoas. Aqui, ó. Esses dias que o Benjamin estava aqui, uma vez só que ele chegou com o nariz entupido, eu só passei banho de galinha aqui assim. É? E desentupiu? Não teve mais nada. A banha de galinha. Oi. É. E você pode dar também com, no café. Umas três gotinhas de banho de galinha no café. Não precisou de remédio de farmácia nem nada. Caraca. É, a banha de galinha. Vó Alexandrina. Deixa eu separar esse aqui, eu vou botar na salada. Arranca tudo, Adriana. Poxa vida. É. A mas banha de galinha. Tem que falar isso pro povo, o povo não quer dar, porque... Tem nojo. É, não, além de... eles acham que é mais garantido o remédio de farmácia. O remédio de farmácia. Ah, então, remédio de farmácia é garantido que você vai passar mal de outras coisas. É, né? Eu prefiro... Cura uma coisa... Eu prefiro dar banho de galinha. Com certeza. Era o que eu dava para as meninas, que naquele tempo não tinha... E curou, né? Sim, e curou, graças a Deus. Tá tudo vivo aí, fazendo filho. Tudo. Pra bronquite é como não tem. A bronquite, viu? A banha de galinha. Pra bronquite é como não tem. É, como não tem. É muito bom. Faça a receita em casa. Faça na sua casa. Eu não entendi, mas é galinha. Pra bronquite é o quê? É como não tem, não é? É uma expressão pra dizer que é muito bom. Ah, é melhor que é. É melhor do que. Ah, não tem igual. É, como esse não tem. Mas a galinha tem que ser galinha do quintal, não pode ser aquela galinha. A galinha caipira. Galinha caipira. Não pode ser aquela que passou a vida na. Que bota hormônio, não. Ah, é. Não, essa que tá cheia de hormônio. Não, aquilo ali, a banha dela é até adoecível. Então, gente, pra curar é galinha caipira. Galinha caipira, da roça. Quem tá com o neném doente, o filhinho doente, ó, eu já tenho. Faz já. Já faz, eu tenho. E vou fazer por água. Olha. Olha que bonito. Mas o fogo tá pequeno, né? É. Tá, mas já tá cozinhado já tudo. Já tá cozinhado tudo. Agora é pra manter a temperatura. Tá lindo. Isso. Tá lindo e cheiroso. E ficou muito cheiroso. Alexandrinho, se você não fizer esse arroz logo, eu vou desmaiar. Eu já vou fazer, Chico. Você se acalme. Deixa ele desmaiar pra gente filmar. É, deixa ele desmaiar. Não, eu não vou desmaiar. Morreu, Chico, de fogo. Olha, vocês vão ter que explicar, viu? De que o Chico morreu? De fome. Nossa, na casa da Alexandrina, morreu de fome? Como assim morreu de fome? Isso é assassinato. É assassinato. Olha que caldinho. Alexandrina mata o Chico dele. De fome? Como assim? Ah, porque ele viu a comida e não tava na hora de comer. Ele não comeu. Ele morreu. Ficou por mais um pouquinho de tempo. Ficou tão desconfiado. Desconfiou. Morreu de fome. Como assim se morre de fome? O que você botou mais aí, Alexandre? Esqueci. É, eu pimenta sei. Do reino. Pimenta do reino. Não. Tempero baiano. E vou pôr mais um pouquinho de sal. De sal. É, porque tá muito sem sal. Menino, essa carne aqui tá muito boa, esse trem. Acho que a gente acertou, olha hein? Olha o cheiro que tá isso. É, não, tá, eu não pus muito óleo porque... Gente, a letra de saia é curtinha hoje. É mesmo, né, Alexandrina? É o calor? Tá de mini saia, Lê. Eu vesti
que ele tá subindo. Mas por, como que ele tá subindo? Por causa do... Ah, sim, tem alguma coisa em cima que tá crescendo. Não, amor, é o tipo de tecido. É o tipo do tecido, que ele tá muito coladinho. Agora vamos lá fazer o arroz. Aqui, ó, a carne não tá muito gorda, tá vendo? Acho que tá bom, Alexandrina. Tá bom. Acho que você acertou. É. Nós acertamos, nós, né? Nós acertamos. Oh. Ok. Vamos lá, que eu vou fazer o arroz agora. Deixa E aí, Alexandre, tá por pouco? Tá por pouco, Chico. Daqui a pouco você não precisa, não vai cair de nossa, fome não, viu? A cabelha tá aqui, ó. Vai mordendo o alface. Vai, já tô mordendo mesmo. Um tomatinho. Vamos pegar um tomatinho, vai. Porque senão o Chico vai comer. Aí depois da... É, senão o Chico vai morrer de fome. Ah, gente, cadê o Manomiro? Vou chamar ele. Mas ele não tá com fome essa hora, 11 horas. Tá sim. Será? Vamos ver. Ô, Valdomiro! Vai almoçar ou não? A comida tá pronta. Tá bom. Estamos só te esperando aqui. Esse almoço vai tá bom hoje, viu? Ah, é? Que esse feijão é daqui, viu? Daqui do meu quintal. Gente, como é que pode? Naquele um pé deu tudo isso, hein? Já deu mais. Olha só, gente. É a mão, né, de quem planta, Lê? Acho que dá pra nós, né? São as quatro. Nossa senhora. Ele tá com muita fome. Ele tá com muita fome, hein, cara? Nham, nham, nham. Meu Deus. Nunca vi que foi. Hoje eu tô. Parecia que ele tava amarrado. Também é que ele já chegou com fome. Eu já saí de casa com fome. Eu tava amarrado, Chico. Eu tô amarrado. Eu tava amarrado. Não deu pra me alimentar bem. Esqueceram de trazer minha ração. Então, olha, agora vamos pegar o prato. Vamos comer. Ô, Valdomiro. Eu trouxe um negócio que acho que você conhece. Sim. Yeah. Eu queria que você pegasse ali na fruteira pra falar pra nós. Que é o negócio? É. Pega lá que eu quero, acho que você conhece. A Alexandrina não conhecia. Olha o negócio que eu não... Olha. Essa comida tá boa, ô Valdomiro. Nossa, tá com cara boa, viu? Adivinha o que é isso? Umbigo de bananeira. Cenoura. Não. Cenoura? Não tem cenoura, não. Tira cenoura? Tomate. Ah, é tomate. Ah, é tomate. Bico de bananeira, carne moída, pimentão, isso tomate, o que mais? Já acertou, já acertou. Esse aqui é maracujá caipira. Ah, ele conhece, olha lá. Esse é docinho, rapaz, delícia. Então, eu trouxe pra você plantar. Pô, legal, hein? Então, pode comer um e planta o outro. Não, vou plantar os dois. É. Vou plantar um da, um canto de lá e outro canto de cá. Traçar os dois. Vai dar bastante semente. É. Vou jogar ali no cantinho, do outro lado da... Tá seco. Isso, pro lado de fora, é isso mesmo. Isso aí, é uma delícia, cara. É bom demais, é. Nossa, eu tomei o suco disso aqui. Aí ele dá meio na sombra também, não precisa ser no sol. Não, ele não dá frescura, não, ele é caipirão mesmo. É, gosta de sombra e água fresca. É. Você filma aí, amor? Filma que o Valdomiro vai tomar banho, né? Pô, ixi, ninguém vai deixar ele não ia, mas agora você falou. Estado. Não, ele não, o Valdomiro nunca come assim. Não, suave. Aqui, deixa eu pôr aqui, ó. Tem que tomar um banho, pai. Melhorar. Pimenta biquinho, amor. Você não filmou? Isso. Olha. Bem lindinho. Vamos lá? Fome total. Hoje o Chico vai comer primeiro. Hoje eu vou comer primeiro de todo mundo. Eu nem perguntei. Passou na frente, hein, seu Chico Abelha? Passei na frente de todo mundo. Você quer arroz? Passa na frente. Arroz. Chico, vai passar na frente. Ah, pega uma colher, menina. Não, é aqui, Chico. Não pode pegar a colher errada, aqui, pega com a certa. Aqui não pode fazer nada fora da linha. Tem um negócio preto aqui. Tem o quê?
Você botou aqui é cheiro verde com... Não, é o hortelã-graúdo. Hortelã-graúdo na alface salada. Alface americana e... Aí que eu tô levando o feijão. Tomatinho pititico. E que aí que eu tô levando? Falta o feijãozinho de corda. Mas eu vou experimentar primeiro a carne. Banana, o né? Umbigo com a carne. Olha, gente, tem até feijão de corda. Tá divino, Alexandrina. E a Alexandrina chega agora com o feijão de carne. Feijão de corda. Da horta. Daqui. Você vai comer também? Eu vou. Vou, como não, né? Como não, como não. Como sim. Como sim. Como sim. Tudo no ponto. Alexandrina, nota máxima. É, tá vendo? Eu gente. Feijão. Olha o tanto que acabou de feijão, gente. Será que a mulher... Agora vai botar farinha. Agora é farinha. Ah, eu ia chorar. É gringo que tem essa coisa de feijão doce, né? Feijão com açúcar, né? É. Nossa. Olha. Não deve ser não, não. Gente. Japonês também. Feijão com açúcar. É, né? Ah, é verdade. Japonês como que doce de feijão? É. É verdade. Eu já vi na feira doce vender. De feijão sequinho. Eu já vi na eu feira. Eu trabalhei numa casa de uma japonesa. Que fazia isso? Que ela fazia. Essa daí ela fazia aquele feijão sequinho com açúcar. Você comia? Eu comia, mas não comia bastante. Não comia gostoso. É. Na casa dos outros a gente come qualquer coisa. Aff, Maria! Nem parece que é o coisa da bananeira, né? Não. Nossa. Na verdade, o que parece é que ele fez render a carne. Uhum. Ele é um negócio macio. O que também é uma coisa legal, né? Você não vai sentar? Não, pode sentar. Fica à vontade, Alexandre. Eu vou fazer assim pra não vir luz atrás dela. Isso, aí fica assim. Que delícia. Faço nas suas casas, vocês vão adorar, mas acho o... Eu não tenho, meu braço fica ficando dolorido. Olha, eu experimentar, hein? Cadê ele? Vou ver se eu posso dar um 10 pra Alexandrina. Oh. Ah, isso aí você vai ter que dar 11, Valdomiro. Tá muito gostoso. Valdomiro. Tá bom pra caramba, cara. Ó, eu comi duas vezes. Deita. Eu também. Deita. Ah, é que você é chato, né, Chico? Eu sou chatíssimo, nossa. Deita. Chato e magro. Deita. É. Ô, Valdomiro, o que quer dizer deita. Carne de pescoço? Carne de pescoço. Quando fala com alguém, esse cara é carne de pescoço, qualquer coisinha incomoda. A pessoa se incomoda com qualquer coisinha. Tá? Ah, então sou eu. Nossa, eu ia falar não, isso. Eu me incomodo com qualquer coisinha. Eu não vejo assim você. Ah, mas eu não fico falando que eu incomodo, né? E fecha a perna. Eu dou uma disfarçada. Pode deitar e fechar essa perna. Vai. Então você fecha é o Ranzinza disfarçado. É. Carne de pescoço disfarçado. É, carne de pescoço disfarçado. É. Então, carne de pescoço, no ditado popular dos antigos, né? Aqui. É o cara que é chato, qualquer coisinha o cara se incomoda. Se incomoda com a vida, qualquer coisa que a pessoa está fazendo ali, está incomodando ele, sem ser mais, sem menos. Fica irritado então, à toa. É o famoso carne de pescoço. Né? Apesar que a carne de pescoço é boa, né? Então, tem... é boa a carne? É boa. Então por que, que botaram esse nome, né? Carne de pescoço, porque a turma desconjura a carne de pescoço. Mas se você vai no açougue, qual que é a carne de... Tem outro nome? Como que você pede carne de pescoço, você sabe? Não, vende no açougue ainda? Ou não vende? Açougueiros, vende. Coloquem ali embaixo nos comentários pra nós. Eu acho que é... Ah, sei lá. Não boa pergunta, carne, né? Carne de pescoço, boa pergunta. Porque de galinha, você compra pescoço de galinha se quiser fazer. É, pescoço dá pra gente saber como não é, pescoço né? Pescoço de boi. Eu nunca vi. Então, açougueiros, por favor, e quem só conhecer... Qual é o nome que se dá para carne de que pescoço? Que a Alexandrina vai fazer carne de pescoço. É, o próximo prato pode ser carne de pescoço. É, carne de pescoço. Pronto. É, vamos ver. Boa ideia. Fazer carne de pescoço. Vamos fazer. Mas gente. Eu vou fazer, mas diz que carne de pescoço é ruim. Mas eu vou fazer e não. Vai ficar boa. Não, mas o Valdomiro falou que não é ruim. Cara, é boa. É boa, pô. Ele falou que é boa. Carne de pescoço, ela é musculosa. Então tem que cozinhar um pouco mais, é isso? É, tem que ser na pressão. É músculo. É músculo. Então deve, porque, por exemplo, o músculo que a gente compra do boi é saboroso. Esse aí é músculo traseiro. É. É.
Mas tá molinho, não tá? Tá bom. O músculo tá moído é a melhor carne. Mas também foi a Alexandrina que fez, né? Bom, eu só tô comendo, não tô falando nada, né? Da comida que a Alexandrina fez. Então fale. Essa umbigo de bananeira com pimentão. Tomate, cebola, tempero baiano. Tempero baiano. Sal, tempero original da Alexandrina. Ó, gente. É pena que eu dá só 10, mas ficou acima de 10. Ficou acima de 10? Puxa saco. Super. Não, eu tô puxando o saco. Não, mas ficou legal, ficou legal. Ele sempre dá 10. Amor, ele nunca deu nota diferente de 10 para Alexandrina. Nunca. Ele é louco, né? Não, mas ficou assim. Eu não vejo umbigo de banana aqui. Eu também não vejo. Parece que isso aí é um negócio que é para render a comida. Porque ele não tem muito sabor. Não, mas a gente estava falando que deve ser também pelas propriedades, né? Sim, tem umas propriedades. Que seja potássio, que deve ter bastante potássio, que é bom para cãibra, né? Para quem tem cãibra. Mas eu não sei as propriedades que o umbigo de banana tem. E matar a fome. Mas que é gostoso, é. Que é gostoso. E mata a fome. A mistura aí ficou maravilhosa. Façam na sua casa. E a salada da Adriana ficou boa? A salada da Adriana ficou 10 também, pronto. Ficou legal. Tá bem, pronto, vá. Super 10. Pronto. E a filmagem do Chico? 10 também. Ah! E o Valdomiro? 10 também. Vamos pros abraços? 10 que tá até de camisa. Tá falando do Chico, Valdomiro. Vamos pros abraços, Alexandrina? Vamos pros abraços, vamos. Uau! Uau! Vamos pros abraços. Olha o Lipa, quer um abraço também. Então afina lá. Olha lá, então vamos gravar o que você tá falando assim. Você não tava com fome. É. Eu não tava com fome, porque eu tava fazendo serviço lá fora, muito calor, e bebo muita água. Então eu enchi o tanque d'água. Achou que não ia comer, né? Não ia comer. E acabei pondo bastante comida aqui e tô comendo. Sabe, gente? Porque tá realmente muito bom. E é leve, é leve. E é leve, é comida leve. Tá muito leve, muito leve. Nem parece que comeu. Salada da Adriana tá uma delícia. Tá tudo maravilha, muito gostoso. O Valdomiro não gosta de aparecer. Ai, tá mexendo no pé da tia. Valdomiro, você vem ou não vem? Beijinho. Ah, ele vem. Ah, então tá, nós vamos ter que arrumar aqui como que nós vamos fazer. Eu sento no chão. Você senta no chão? A gente fica com as pernas bem. Ai, meu Deus, divide aqui, neném. Fala, porque fica mais fresquinho, mãe. Mãe. Tá, quero ver o Valdomiro sentar aqui. É fresquinho, mãe. Eu sou uma criança. Ah, fica se amostrando. Se amostrando. Eu sou uma criança, mãe. Fica de perna aberta, amor. Mas o Valdomiro não entra aqui se ficar de perna aberta. Você tá me cutucando. Você não viu o tamanho que ele é? Tá me cutucando. Oh, vê se você cabe aqui, Valdomiro. Mas o neném... Senta aqui, vê se você cabe. Ah, a Adriana vai ficar sentada no chão, Adriana? Vou, tô aqui com o neném. Você encaixa aí? Encaixa. Fica no meio do... Vamos lá. Vem pra dar um abraço, né? Vocês dão um abraço, que eu não vou conseguir. Então vamos nessa. Gente, depois de um umbigo de banana, que pode ser chamado também de coração de banana, delicioso, que a Alexandrina arrumou no São Paulo. Obrigado, São Paulo. Valeu, São Paulo. E eu, obrigado, São Paulo. Eu arrumei na Irena e no Joel, lá em Paraibuna. Dois obrigado, de cada... Irene. E Joel. E Joel. Tava uma delícia, viu, gente? Vocês podem fazer na sua casa, que ele assim, ele não tem sabor. E vocês tirando todo aquele travo que ele tem, ele serve para render outras comidas. E eu prometo que eu vou olhar na internet para vocês e para ver quais são as propriedades, porque eu devia ter olhado antes. Eu sei que tem potássio. E ele não é uma simples fibra com água que você só para fazer volume, né? Ele alimenta também. Ele fica meio assim firminho, né? Gostoso de mastigar. É. Eu acho que dependendo do jeito que você cortar, ele pode até dar pra fazer um crunch na hora de que mastigar, né? Que é isso, né? Amor? Crush, crush. Ah, um crack. Crack, croque. Crush. Eu fiquei sabendo que... É crack em inglês? Eu gosto de crack. Não, eu falo que tu mais assim. Vai, fala aí, Badu. Eu fiquei sabendo que tem um restaurante em São Paulo, não sei onde, mas em São Paulo. Ah. Diz que é especialista em fazer esse umbigo de banana, umbigo? É, embigo pode, de ser, coração, pode ser, coração pode ser. De banana. É um prato, diz que é um prato caríssimo. É? É. Oh, aonde? São Paulo? São Paulo. É. Eu não sei onde é que é.
São Paulo tava falando ontem pra mim, deve, eu acabei esquecendo onde que é. Deve ser bairro chique, né? E não, é. Talvez caro também, porque não é qualquer um que encontra em não, qualquer é lugar, difícil, né? É difícil, né? É difícil. Ah, é. Uma coisa, quando vocês forem colher, vocês não colham quando a banana tiver muito informação ainda, muito novinha, porque não vai ter nada lá dentro, quase. E não colham quando a banana tiver quase madura, porque já vai estar muito duro, fibroso. Então vocês têm que colher quando a banana granou. Tá no meio do corte. Isso, tá no meio. Isso. É. Quando a banana granou, aí vocês podem tirar o umbigo, que não vai fazer diferença pra banana no crescimento. Faz diferença sim. Que diz que ela engrossa mais, né? É, isso, é. Isso é a história que o povo conta na quando roça. Quando ela estiver no meio pra cortar, você vai lá e corta o umbigo dela. O que acontece? Ela engrossa. Grana mais ainda, né? Ah, os dedos de banana engrossam. Aí você reaproveita o umbigo pra fazer essa receita maravilhosa que a Alexandrina fez hoje. É. Então olha num terreno baldio, na casa do seu vizinho, no seu quintal às vezes tem, né, na sua casa. E isso é uma comida que a gente não está acostumado a usar. Agora a gente já sabe como fazer. Obrigado, Alexandrina. De nada. E obrigado que você ensinou como que faz a carne moída para ficar gostosa. É, para não... Para ficar soltinho, ficar não fazer bolinho. Não tem água. Zulu, quietinho. É, esquenta bem a panela agora. E joga e mexe bem, né? Pra até soltar não tudo. Ficar. Zulu, para. Coisa. Vamos ao abraço? Vamos. Ó, chama o Zulu, ela já vai se enfiar. Ela já vai né? Que ela quer mais. Que ela não quer o Zulu. Sabe o que ela tá fazendo? Lambendo meu pé com aquela língua, tudo gosmento. É beijo, amor, é beijinho. Deita. Ah, Zuluzinho, vem aqui, deita aqui, Zuluzinho. Gente, daqui a pouco eu vou fazer sexo. Zuluzinho. Caiu no colo da tia. Deita aqui, Zuluzinho. Caiu no colo. Ele tem mais ai, mesmo. Meu Deus. Vamos lá. Abraço, abraço. Vamos lá, abraço. Foco, gente, foco. Vamos focar. Claudinei, né? E sua esposa Rita de Penápolis, São Paulo. Um abraço. Lourenço do Pico do Jaraguá, São Paulo. Um abraço. Tereza de Itanhaém, São Paulo. Um abraço. Paulo César, esposo da Tânia de São Miguel Paulista, São Paulo. Um abraço. Varley, esposo da Lenita de Cássia, Minas Gerais. Um abraço. Henrique Galante e seus filhos Carlos Henrique de Santa e seu filho Carlos Henrique de Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Vera e seu esposo de Nova Olímpia, Paraná. Um abraço. Amanda Pereira de Porteira Grande, Minas Gerais. Um abraço. Adoro os nomes da cidade de Minas Gerais, né? Porteira Grande. Porteira Grande, Milho Verde, Formiga, Três Corações. Eita. Sério? É. Não é engraçado? Só nome, né? Nome bonito. Nome bonito, né? É, a cara da natureza. É, isso aí. A cara do que você vê aí no dia a dia, né? O estado de Minas é muito bom. É, Emanuel Camarote, sua esposa Jaci e os filhos Maninho, a Larissa, o Arthur, Manu e Pedro de Carpina, no Pernambuco. Abraço. Nossa, a família inteira é isso. Roberto Abreu, sua esposa e filha de Campos do Goitacazes, Rio de Janeiro. Abraço. Tatiana, Ademilson, Gabriel e Felipe de Conchal, São Paulo. Abraço. Rosineide Lima Gomes, de Limoeiro do Norte, Ceará. Abraço. Alberico e Adalgeisa, de Maceió, Alagoas. Abraço. Vera Lúcia e sua mãe, Dona Iraci, de 90 anos, que nos assiste de Salvador, belezinha. Bahia. Um abraço. Nilza Lima Ruas, de Belo Campo, Bahia. Abraço. Vicente José de Souza, do Parque Savoy City, São Paulo. Abraço. Denise de Nazário, Goiás. Abraço. Lilian Ribeiro e Jefferson de Santa Isabel, São Paulo. Abraço. Lucas Vinícius de Itabirito, Minas Gerais. Abraço. Paulo César e a esposa Valdirene Martins de Uberaba, Minas Gerais. Abraço. Bete e Rui de Cachoeirinha, Rio Grande do Sul. Abraço. Pablo, Ângela e família de Guaratinguetá, São Paulo. Abraço. Isabel Almeida, de Montanha, Espírito Santo. Abraço. Elza, de Cianorte, Pará. Paraná, desculpa. Abraço. Desculpa a nossa falha aí. Luiz, de Pirajuí, São Paulo. Abraço. Lucas e a Maiane, de Candeias, Bahia. Abraço. Niceleia Soares, de Maricá, Rio de Janeiro. Abraço. Raimundo Cícero do Nascimento Júnior, de Formosa, Goiás. Abraço. Que mamão comprido, hein?
Ellen Bernardina de Belo Horizonte, Minas Gerais. Ah, abraço. A família 4S. Sandro, Suzana, Samir e Samuel de Belo Horizonte, no bairro Diamante. Abraço. Manuela Uber, de 3 aninhos, Alexandrina. Olha. Filha do Josemar de São José do Rio Preto. Ela tem um videozinho, depois eu vou mostrar pra você. Vou botar aqui pra vocês verem agora. Ela mandou um alô pra você, Alexandrina. Um abraço. E assim, agora por último, quem deu a semente pra nós é um pessoal lá de Ponta Grossa. É o Rodrigo e a Joelma, que tem a loja Beco da Horta. Olha. Um abraço pra vocês. Muito obrigado. Vamos plantar e espalhar a semente. Alexandrina recebeu já a sementinha. É, já recebi. O Chico me deu a semente do tomate que dá 2 quilos. É. Entendeu? Aí quando você vier pra cá, você vai comer tomate de 1 quilo também. Ela falou que é 2 quilos? Eu sei que é mais de quilo. O tomate dá mais de quilo. É um monstro. Tomate. Parece um melão, um tomate, é. Assim. É enorme. Ah, vou ter que fotografar, mandar pela internet esse tomate. Parece uma abóbora, então. Se eu achar que eu mostro, vou mostrar pra vocês também. Um quilo também. Vamos ver se a gente acha o vídeo da menina? Será que eu acho aqui? Vamos ver se acha o vídeo da menina. Nossa, tem que amarrar o pé do tomate pra ele produzir, então. Você vai despencar com o meu peso do tomate. Não é? Ah, despenca mesmo. E o maracujá, alguém deu? O maracujá? Ah, maracujá! Obrigado, quem deu maracujá foi o Joel, lá de Paraibuna, que eu conheci ontem. Muito obrigado, Joel. Aquilo lá pra mim é um presente maravilhoso. Obrigado também. Essas plantas que elas são assim, nativas, né, que estão desaparecendo, pra mim é super valioso. E eu vou dar pra a Margarida, pro seu Tarcísio, pra Dona Cida, vou espalhar essa maracujá lá pela horta. Maracujá caipira, muito bom. Gente, onde é que tá agora, menina? Quem que faz isso aí? Alexandrina. Alexandrina? Manda um beijo pra ela. Legal. Amorzinho. Pelo menos achou. Prepara uma musiquinha pra nós? Agora eu posso tocar aí? Tá bem. Pode, onde você quiser. Pode. Pode dormir, você filma nós? Manuela. Vai aparecer todo mundo. Que diferença da mulher o homem tem? Espere aí que eu vou dizer, meu bem. É que o homem tem cabelo no peito, tem queixo cabeludo e a mulher não tem mais. Que diferença da mulher o homem tem? Espere aí que eu vou dizer, meu bem. É que o homem tem cabelo no peito, tem queixo cabeludo e a mulher não tem. No paraíso, dia de manhã, Adão comeu maçã, Eva também comeu. Então ficou Adão sem nada, Eva sem nada. Se Adão deu mancada, Eva também deu. Mulher tem duas pernas, tem dois braços, duas coxas, um nariz e uma boca, e tem muita inteligência. O bicho homem também tem do mesmo jeito. Se for reparar direito, tem pouquinha diferença. Que diferença da mulher o homem tem? Espera aí, eu vou dizer, meu bem. É que o homem tem cabelo no peito, tem o queixo cabeludo e a mulher não tem. Mas que diferença da mulher o homem tem? Espera aí que eu vou dizer, meu bem. É que o homem tem cabelo no peito, tem o queixo cabeludo e a mulher não tem. No paraíso, dia de manhã, Adão comeu maçã, Eva também comeu. Então ficou Adão sem nada, Eva sem nada. Se Adão deu mancada, Eva também deu. Mulher tem duas pernas, tem dois braços, duas coxas, um nariz e uma boca, e tem muita inteligência. O bicho homem também tem do mesmo jeito. Se for reparar direito, tem pouquinha de diferença. Vem cá, minha Eva. Gente, até a próxima. Até, gente. Pra todos vocês. Todo mundo, eu quero você abraçar na Alexandrina agora. A gente vai pro carnaval em São Francisco. Vamos ver. Vamos falando dia certinho. Vamos almoçar na casa do Chico Abelha. Vamos almoçar na casa do Chico Abelha. Mas você que se convidou. Não, mas ele sabe. Eu duvido que ele não queira que eu vá. Duvido. Não, nós queremos. Você vai pular carnaval?
Não, pular carnaval eu não vou mais, que eu vou lá almoçar na casa de Chico. Olha o beijinho, beijinho. Nossa, que rápido, gente. Parece que tá queimando. Não. Parece que queima. Que horror. É porque é assim, ó. Tô sabendo, Ai, meu Deus do céu. Não, mas é sério mesmo. A gente vai ficar na foto.